Fevereiro fui mandado embora. Aí eu fiquei tranquilo, né? Como estou na presença de Deus, não tinha por que eu ter medo. Mas nisso eu já estava mexendo com o crédito de um terreno numa área que eu queria mudar, que eu estava pedindo para Deus um lugar mais tranquilo, uma área nobre da cidade. E eu consegui. Só que como foi aprovado o crédito, e mesmo eu fora do trabalho, eu falei, não, é Deus colocando para mim. Mas o que eu fiz? Eu não tomei posse da notícia. Eu fui lá na empresa que me mandou embora. E ungi lá. Inventei uma conversa, entrei lá dentro, ungi minha mão e peguei na mão do responsável do contrato. E determinei que se fosse o mal que estivesse agindo para mim não prosperar, que Deus revertesse essa situação. E foi o que aconteceu. Aí o responsável pelo contrato me procurou. Ele me procurou e falou assim, fica tranquilo. Eu falei, não, eu vou ficar tranquilo quando o senhor me chamar de volta. E assim foi. Ele pegou a mesma empresa que falou que não precisava de mim, que a crise tinha atingido a empresa e que tinha que enxugar os funcionários. Eu falei, não, o senhor vai me chamar. Eu falando comigo sozinho, né? E fui na empresa, e fui na rua, e fui todos os locais onde eu tenho que estar. Ele me chamou, a mesma empresa que me mandou embora, mandou 5 funcionários e me colocou novamente lá. Restauração. Restauração.